Boa noite. Estamos aqui para falar do jogo Galo e América, que foi realizado na quarta-feira, né, com a classificação do Atlético. Realmente o jogo no início foi um jogo bastante truncado, sem grandes chances para os dois times. Teve um lance assim que eu considero um lance bem importante do jogo, antes de 2 minutos, né, uma falta do Júnior Alonso no atacante do América, que poderia ter sido expulso. Na minha opinião, eu acho que merecidamente ele deveria ter sido expulso, mas a maioria dos comentaristas acharam que não era o lance para tal, né? Era só o lance de cartão amarelo. Na minha opinião, era lance vermelho. Mas segue o jogo, o Atlético ficou naquele controle do jogo, posse de bola, mas sem grande chance, assim como o América também não teve, né? O início do segundo tempo, o Atlético já voltou bem diferente, né? Assim, importante falar ainda no primeiro tempo, que uma coisa ficou bem clara pra gente. Primeiro, Gabriel não pode ser lateral direito. Aquela questão do Gabriel jogar lateral direita não dá. Ele foi muito mal e eu acho que é uma opção que a gente não deve considerar mais. E segundo, dá pra ver claramente que o Sampaoli não conta mais com o Maílton, porque na vigência de você ter que colocar o Gabriel lateral direito naquela qualidade que ele estava horrível, a única justificativa é porque realmente não conta com o Maílton, deve estar treinando muito mal, que não é possível, né? Aí, como eu estava falando, no segundo tempo o Atlético já voltou um pouco, pressionando mais, com algumas modificações que foram feitas, né? Modificações táticas e também substituições, e o Atlético foi fazendo assim, enfileirando gol, né? Fez o primeiro gol com o Hever, num escanteio, o segundo gol num golaço do Marrone, né? Uma cobertura, que ele colocou a bola onde que literalmente a coruja dorme, né? E o terceiro gol, um gol do Savarino, numa falha grotesca do goleiro do América, né? Que, por sinal, convenhamos, América, a gente que torce para você subir para a primeira divisão, vamos nos preparar melhor em relação ao goleiro, contratar um bom goleiro, porque com esse aí não tem esperança não, viu? Goleiro muito fraco, goleiro franzino, parece de baixa estatura, não dá. Temos que contratar, vamos contratar um novo goleiro aí, porque como todo atleticano, a gente torce um pouco pro América também, que é nosso segundo time aí, em Minas Gerais. Agora é nos preparar com muito cuidado para o jogo contra o Flamengo, né? Vamos ver o que o São Paulo vai aprontar, porque assim, Flamengo não é América, não é Cruzeiro, que são times de segunda divisão. Agora é Campeonato Brasileiro, primeira divisão. Esquece esse negócio de Mineiro, isso é passado, né? A gente já está com as datas marcadas aí da final do Mineiro contra o Tombense, dia 26, 28, mas até lá a gente tem que se concentrar totalmente nos jogos do Campeonato Brasileiro. E aí a gente espera que a gente tenha um bom início. São dois jogos difíceis, Flamengo do Rio, Corinthians aqui, mas a gente tem toda uma grande chance de sair bem nesse início e dar uma boa largada, que isso vai estimular o nosso time e a torcida também. Pra frente, pra cima deles, Galo.